Um comediante ri o dia todo? Não. Isso. Não. Perder o amigo ou perder a piada? Perder o amigo. Perder o amigo. Faria um show com o Nego Di? Faria. Faria. Fábio Porchat ou Marcela Diné? Tá difícil, hein? Pra mim, eu acho que vai pros pênaltis. Mas eu vou botar, então, o Marcelo Diné. Eu admiro muito os dois, cara. Muito os dois. É muito difícil escolher entre os dois. Eu vou... O Adnet me ganha um pouquinho mais. Assim, vai o Adnet. E teus amigos, te levam a sério ou eles acham que tudo é piada? Não, eles me levam a sério, sim. Alguns me levam a sério, outros não. Que te tira do sério? A burrice. A burrice, eu não tenho paciência pra burrice, gente, pelo amor de Deus. A burrice me dá vontade de esganar a pessoa. Vai ser burro assim na PQP. Ai, Me tira do sério o Grêmio perder em casa para time do Z4. Isso me tira do sério.